السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد رشبيتا دو زرماوش O nosso programa de tafsir para o dia de hoje vai iniciar com o versículo 45 de Surat Al-Ma'ida. Neste versículo 45, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa katabna 'alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal 'ayna bil-'ayn wal anfa bil-anf wal udhna bil-udhn was sinna bis-sin wal juruha qisas. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lah. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Naturalmente, este versículo 45, ainda na sequência dos versículos anteriores, há aí uma forte relação, porque trata-se da mesma sequência, trata-se do mesmo assunto abordado pelos versículos, tanto pelo versículo 47 como pelos versículos anteriores que já vimos. Mas, no cômputo geral, a ideia aqui podemos perceber a partir destes versículos é que há uma situação. No momento em que o Nabi sallallahu alaihi wasallam chega em Medina, os judeus, uma das razões que eles alegavam para justificar o porquê de não aceitar a mensagem do Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam, eles diziam que eles têm o livro que receberam por parte de Allah através de Nabi Musa, que é o Taurat, e eles estão a seguir um profeta que é Musa alaihi salam. Portanto, não podem abandonar essa religião para seguir uma nova religião. Aqui os judeus, e nós não podemos pensar que estes judeus que alegavam desta forma eram ignorantes. Os judeus eram conhecedores da própria religião. E eles estavam cientes e sabiam perfeitamente, melhor do que ninguém, de que aquela sua alegação não passava de uma falsidade. Porque era uma forma de transparecer que haviam várias religiões. Na verdade, havia apenas uma única religião, que eles sabiam perfeitamente que foi exatamente essa mesma religião que Nabi Musa trouxe, e que teria continuidade na pessoa de Nabi Isa. Por fim, o Nabi Muhammad a.s. viria selar a mensagem. Isto está patente nas suas escrituras. Mas como os judeus simplesmente queriam rejeitar o último mensageiro, então criavam este tipo de argumentos falsos para contornarem a verdade. E no meio disso, naturalmente, violavam aquilo que estava estabelecido nas suas próprias escrituras, uma vez que corroborava com o que o Corão dizia. Então, aquilo que vinha no Taurat e vinha no Corão, eles desvirtuavam, davam um outro sentido, davam uma outra interpretação, só para parecer que há aí uma questão de conflito entre os dois livros, o Corão e o Taurat. Então, por essa razão, o Nabi sallallahu alaihi wasallam foi ordenado a denunciar estas suas artimanhas e mostrar às pessoas que, na verdade, aquilo que eles faziam não estavam a seguir o Taurat, não estavam a seguir Musa alaihi salam, nem estavam a seguir o Taurat, nem estavam a seguir o Nabi Muhammad alaihi wasallam. Foi uma coisa que eles inventaram e chamaram de religião. E isso, naturalmente, tem sido a parte negativa nos seguidores das diferentes religiões. Deixam o que está estabelecido, começam a inventar coisas da sua cabeça e chamam isso de religião. E quem não sabe começa a pensar que há conflitos entre as religiões, quando na verdade os conflitos estão nas cabeças dos seus seguidores. Então, e uma dessas violações que eles faziam vem já plasmada aqui neste versículo 45. Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu
Nós falamos no passado de que no ordenamento jurídico ou no código penal no Islã há uma categorização dos crimes. O Islã divide os crimes em três categorias: crimes de hudud, crimes de qisas, que é talião, e crimes de ta'zir. O roubo enquadra-se no crime de hudud, que são os crimes tipificados. Mas este versículo já fala da segunda categoria, que são crimes de talião. Aqui, Allah subhanahu wa ta'ala diz que o que havia no Taurat e que o Corão veio confirmar e acrescentou mais algo que já não havia no Taurat é esta regra: وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا. E nós prescrevemos aos judeus dentro do Taurat de que anna nafs bin nafs. A nafs bin nafs aqui refere-se ao seguinte: quem provocar a morte de uma pessoa de forma propositada, um crime premeditado, a pessoa assassinou uma outra pessoa, no código de Allah, aquele código que foi anunciado por todos os mensageiros e confirmado pela última mensagem do Nabi Muhammad a.s., é que o assassino só pode merecer o mesmo destino que ele quer dizer, conduziu a vítima, isto é, tem que morrer. Isto é que é o talião, a nafs bin nafs. Você matou, a única pena que irás merecer, de acordo com a lei do Islã, é a morte também. Você privou alguém de viver, então você também será privado de viver. E o Corão al-Karim, quando estabelece este tipo de normas, naturalmente ao paladar das sociedades modernas, isto é contra os direitos humanos. Mas aí está, é preciso questionar quem é este humano a quem nós devemos respeitar os seus direitos. Que tipo de humano nós estamos a falar? Porque se estamos a falar de um ser humano normal, não provocou morte de ninguém, este sim tem direitos a serem respeitados. Agora, um ser humano que saiu de forma premeditada, decidiu, fez intenção para matar e matou, é este humano que vamos dizer que vamos respeitar os seus direitos? Naturalmente ele tem direitos, sim, ele tem direitos, tem direito a um julgamento justo, tem direito, quer dizer, e a sua família também não pode ser condenada pelo crime que ele cometeu. Eles não podem perder seus direitos, e acima de todos esses direitos também tem direito de morrer, tal como matou a vítima. Então, anna nafs bin nafs wa la ayn bil ayn. Aqui é o italiano. Se alguém danificou a orelha de alguém, também danifica-se a sua orelha. Wal anf bil anf, o nariz pelo nariz. Wal udhna, aliás, al ayn bil ayn, o olho por olho. Wal anf bil anf, nariz por nariz. Wal udhna bil udhun, orelha por orelha. Wal sinna bil sin, dente por dente. É esta lei que o Ocidente hoje condena. E chamamos isto de lei de barbaridade. Eu não sei se existe alguma barbaridade pior do que inventar que há armas de destruição maciça dentro de um país e que essas armas até hoje não são descobertas e por causa disso o país todo é destruído. Não sei o que é pior. Encontrar um país cuja economia estava a crescer, todos lá tinham educação, saúde, habitação, tinham tudo isso assegurado, estou a falar da Líbia, e colocaram o país do jeito que está hoje. Não sei o que é melhor, tirar o dente de um criminoso ou destruir um país todo com todos os inocentes que lá existem. Não sei o que é pior, matar um assassino ou então permitir que haja mais lançamentos de bombas para Hiroshima e Nagasaki. Não sei o que é melhor. Então, esta se olharmos
A situação atual, esta que pode ser descrita como uma situação bárbara. Agora, eliminar assassinos que colocam a vida de milhares de inocentes em risco, chamar isso de barbaridade, não sei, só pode ser aquilo que Abul-Ala al-Ma'arri, um poeta árabe, dizia: "Iza wasafa at-ta'iyya bil-bukhl madirun wa 'ayyara qussan bil-fahahati baqilu wa qala as-suha lish-shamsi anti khafiyyatun wa qala ad-duja ya subhu lawnuka ha'ilu wa fakharat al-ardu as-sama'a safahatan wa tawalat al-ardu sama'a safahatan." Quer dizer, aqui Abul-Ala al-Ma'arri está a dizer quando chegar o tempo em que tudo virá, quer dizer, tudo estará alterado, a ordem das coisas estará alterada. Isto é, o assassino será inocente, o inocente será assassino. O bom será mau, o mau será bom. A virtude será perversidade e a perversidade será virtude. Quando isso acontecer, Abul-Ala al-Ma'arri diz assim: "Ya nafsu jiddi inna dahrika hazilu." Escolha, oh minha alma, esforça-te, porque o seu tempo está em brincadeiras. E é isto que nós estamos a viver hoje, estimados irmãos. Hoje, a ordem das coisas está completamente alterada. Aquilo que no passado era virtude, hoje é vergonha. O que no passado era vergonha, hoje é virtude. Por exemplo, vejam, seus estimados irmãos, no passado, nós éramos crianças e até sabíamos disso. Se a nossa calça, por exemplo, estivesse rasgada, até tínhamos vergonha de sair. Senão até os amigos iam se rir. Veja lá, a calça deve estar rasgada. Mas hoje isso é moda, rasgar a calça. Já viram como as coisas ficaram alteradas? No passado, uma mulher grávida até tinha uma bata própria. Fazia de tudo para não mostrar a barriga. Hoje já é diferente. Mostrar a barriga até vem no Facebook. Começa a mostrar. Então, as coisas ficaram alteradas. Mas a lei de Allah visa exatamente garantir a segurança e a tranquilidade públicas. Que as pessoas possam dormir em paz, possam acordar em paz, possam ir trabalhar em paz. Hoje há zonas, em pleno século XXI, na capital do país, há zonas até 19 horas você não pode entrar. Mas estamos no século XXI e muito bem civilizados. Mas 19 horas você não pode entrar. Há momentos que é perigoso chegar a encontrar a TM e levantar algum valor. É perigoso. Então, vejam só. Eu não sei onde é que está a barbaridade. Se é no nosso tempo ou no tempo passado. Mas a verdade é que Allah subhanahu wa ta'ala, ao decretar estas normas, o ordenamento jurídico no Islam olhou para o crime. Olhou para o crime. E as leis atuais olham mais para a pessoa ou o agente do crime. É por isso que no Ocidente, hoje, quando alguém comete um crime, ou entra numa escola, dispara, mata inocente, ou entra numa igreja, mata, desde que não seja árabe ou muçulmano, sempre tem problemas psicológicos. Não, ele não está bem. Pode ser que estava num manicômio e fugiu. Mas quando é um árabe ou é um muçulmano, é sempre terrorista, nunca tem problemas psicológicos. É a mudança das coisas. Quando no Ocidente alguém comete um crime, só fala-se daquela pessoa. Mas quando é alguém com nome Ahmad ou Muhammad, logo liga-se também à sua religião. Vejam. É assim que as coisas estão agora. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Wal-juruha qisas." Al-juruh. Qualquer tipo de ferimento que a pessoa provocar noutra pessoa, então tem que haver uma proporcionalidade e tem que haver equidade e justiça aqui. Você provocou ferimento, então vais sofrer o mesmo ferimento. Isto para quê? Nós dissemos aqui que uma das características da norma jurídica é que ela é, por natureza, preventiva. Então,
Quando a pena é severa, isto faz com que o criminoso, antes de cometer o seu crime, pense duas ou três vezes. Agora, quando a pena só provoca cócegas, um certo conforto, ele não tem medo. Uma pessoa que sabe que pode matar, pode roubar, pode ferir, tudo que vai acontecer, só vai preso só. 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos, está ali sentado. Para ele é um retiro. Qual é o problema? O que é que ele perde? Agora, quando sabe que a consequência de cometer esse crime é perder a sua própria vida ou perder os seus membros, a coisa dói mais. Aí ele vai pensar, o que é que ele quer? Matar alguém, mais tempo, menos tempo será apanhado, também vai perder a própria vida ou vai perder partes do seu corpo. Quer dizer, ele vai sofrer esta mutilação e vai viver para o resto da vida dele com a marca do crime. Aqui ele começa a pensar duas ou três vezes. Talvez seja por essa razão que até hoje, até nos países que podem não cumprirem 100% o Sharia, mas ainda há vestígios do Islã, até hoje, nesses países, o índice da criminalidade não está tão elevado quanto a realidade dos nossos países em África. Isto é inquestionável, é inquestionável. Nos nossos países, o índice de criminalidade está cada vez mais a subir. Nós batemos o recorde. E nesses países já não há isso. A pessoa pode andar à vontade. Não estou a dizer que não acontecem crimes. Podem acontecer, mas não é como no nosso país. Aqui é o pão de cada dia. Entretanto, o que não havia no Taurat e o Coran acrescentou a esta lei é que abriu espaço para o perdão. Estimados irmãos, isto que o Corão está a dizer vai de acordo com aquilo que é a natureza do ser humano. Nós podemos aqui filosofar, palavras bonitas, falamos de direitos humanos, outros são ambientalistas, por aí em diante, podemos falar bonito, mas o ser humano por natureza, a ver o assassino do seu irmão, do seu pai, da sua mulher, da sua filha, a andar e bem vivo e bem tratado, algo mexe com ele. E o Corão al-Karim olhou para esse sentimento. Então diz que não, você, na minha lei, aquele que te ferir, nós também vamos ferir. Aquele que te matar, nós também vamos matar. Aqui o nafs fica tranquilo. Entretanto, o Corão diz, olha, mas se puderes te colocar acima desse sentimento e perdoares, então Allah também irá te perdoar. Só a ver, estimados irmãos, esta proporcionalidade. No Taurat não havia isto de perdão. Alguém cometeu, é apanhado, não há como perdoar. Mas o Islã diz, faman tasaddaqa, até chama isso de sadaqa. Se alguém te feriu, alguém te fez mal, faman tasaddaqa bihi, entretanto, você, por caridade, você deixou, eu perdoo. Fahuwa kaffaratun lah, será uma expiação para os seus próprios pecados. Waman lam yahkum bima anzala Allah, e aquele que não julgar em conformidade com a lei de Allah, fa ulaika humuz zalimun, esses serão os injustos. Isto é, você deixar o assassino viver e os inocentes a morrer, isso é injustiça. Não é respeito pelos direitos humanos. Você deixar outros a ferirem outros e esses criminosos, nada lhes acontece, isso é injustiça, não é equidade nenhuma. Então isso é contra a lei de Allah. Entretanto, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala nos diz, وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ أَثَارِهِمْ بِعِيسَ بْنِ مَرْيَمْ. Entretanto, este povo de Israel, que foi tão renitente, então Allah subhanahu wa ta'ala enviou, depois de Nabi Musa, enviou alguns profetas, depois enviou Isa alayhi salam, filho de Maryam, musaddiqan lima bayna yadayhi, confirmando o Taurat que tinha à sua frente, mina Taurat, confirmando o Taurat, portanto Jesus Cristo, Isa alayhi salam, em toda a sua vida, ele foi um judeu crente, sempre cumpriu com a lei do Taurat. Em nenhum momento violou ou deixou de cumprir com a lei de Taurat.
وآتيناه الإنجيل e nós lhe concedemos o evangelho فيه هدى ونور nesse evangelho há orientação e há luz ومصدقا لما بين يديه também este evangelho veio corroborar o que veio depois quer dizer o evangelho corroborou o Taurat ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين uma orientação e exortação para os tementes. Portanto, aqui Allah, vejam como descreve o próprio evangelho. Diz que há orientação e há luz. E aqui levanta-se uma questão: esse evangelho é este evangelho que temos hoje ou não? Mais adiante Allah Subhanahu wa ta'ala diz: "وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه." Os seguidores do Injil, do Evangelho, devem julgar de acordo com o Evangelho. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ E aquele que não julgar em conformidade com a lei de Allah, esses serão os desviados. Entretanto, isto, o Qur'an al-Karim declara que os seguidores de Taurat deveriam seguir o Taurat no tempo do Taurat, no tempo da vigência ou do mandato do Taurat. Assim como os seguidores do Injil deveriam seguir o Injil no tempo do mandato do Injil. Uma vez que veio o último profeta e veio o Qur'an al-Karim, o último livro, então todos esses deverão deixar as suas escrituras e seguir o último livro. Portanto, os livros anteriores ficam anulados. Aquilo que Allah quis que constasse no Qur'an, que está dentro do Taurat e no Injil, Allah retirou, colocou no Qur'an na sua forma final. Portanto, o Qur'an hoje representa a fase final da mensagem que Allah enviou para a Terra desde o tempo de Adam, alayhi salam. Então, hoje, judeus, cristãos, devem seguir Muhammad, não há como. Querem salvação? A salvação está aqui. Portanto, aquelas histórias todas que foram contadas em torno do Taurat, do Evangelho, em torno de Musa, em torno de Isa, é bom que as pessoas deixem isso de lado. Porque o último mensageiro veio julgar as pessoas de acordo com o livro de Allah, que é o Qur'an. O Qur'an é o livro para toda a humanidade. Assim como o Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam, é um mensageiro de Allah para toda a humanidade. E é por essa razão que o Nabi a.s. dizia: وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ Juro por aquele em cujas mãos está a minha alma. لَا يَسْمَعُ بِي أَحَدٌ مِّنْ هَذِهِ الْأُمَّةِ Ninguém deste povo ouve falar de mim, يَهُودِيٌ أَوْ نَصْرَانِيٌ Judeu ou cristão. ثُمَّ لَا يُؤْمِنُ بِالَّذِي جِئْتُ بِهِ Depois não crê naquilo que eu trouxe, illa kana min ahli an-nar. Então esta pessoa será dos habitantes do fogo. Está claro? Portanto, esta mensagem, estimados irmãos, nós muçulmanos temos a responsabilidade de fazer chegar a toda a gente. Essa história de ficarmos confinados só dentro de quatro paredes das nossas mesquitas e fazermos da'wah entre nós, nós estamos a ser grandes, mas maiores injustos para com a humanidade. Enquanto neste planeta houver alguém que ainda não ouviu falar do Islã, nós vamos responder isso perante Allah. Daí que os muçulmanos devem se unir e criarem programas de da'wah que permitam que esta mensagem chegue a toda a gente. Usar todos os meios ao nosso dispor. Hoje, os meios de comunicação são mais sofisticados do que no passado. Entretanto, houve mais produção no passado do que no presente. Vejam só isso. Todos os livros que os alimos hoje lêem são do passado. Não há nada que... Nós não estamos a inventar nada. Vamos buscar no passado. E estamos a trazer hoje. Esta mensagem, estimados irmãos, deve chegar. E para chegar, precisa aprender, precisa estudar, precisa conhecer. Se você não conhece a pessoa a quem vais fazer da'wah, não vais poder trazer essa pessoa para o Islã. É preciso conhecer o que é que ela acredita, por que é que acredita naquilo. É preciso saber isso. Temos que abordar todos esses assuntos. Um dos grandes desafios para os álimos nos tempos modernos é que esses álimos devem ser polivalentes.
devem conhecer pelo menos o básico em cada área. É, são os desafios. Daí que quando começamos a mexer certos assuntos, há muçulmanos que ficam pasmados. Ah, esses nossos árabes agora já não falam de dini, falam de política, falam de economia, falam de psicologia. E depois até outros, quando querem lançar, vão procurar um termo pejorativo para falar mal do álimo. Dizem que até hoje há álimos intelectuais. Ele pensa que está a gozar, coitado. Então significa que ele não é álimo intelectual. Se não é intelectual, então não está capacitado para fazer da'wa. Porque o próprio Corão fala-nos dessas questões. Eu muitas vezes tenho estado a pensar assim, para aquelas pessoas que dizem que, olha, não, eu não vou naquele masjid ali porque fala-se muito de ciência. Está bem, está certo. Para ti isso não é dini. Ok, então temos aqui o Corão, você abre qualquer parte do Corão. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه. Allah está a falar aqui da geologia, diferentes tipos de placas tectônicas. Agora, a minha pergunta, esta pessoa, que tipo de tafsir vai fazer este versículo? O que é que ele vai dizer? ومن الجبال جدد بيض, vai dizer que entre as montanhas há montanhas brancas e outras vermelhas. Ele nem vai saber explicar o que é isso. Vai saber. Mas outros versículos, estimados irmãos. Então, é por isso que nós temos que aprender. Às vezes, outras pessoas não entendem o que é metáfora. Encontra um versículo onde Allah subhanahu wa ta'ala diz no mês de Ramadan, diz em relação às mulheres e aos homens, o relacionamento que há entre eles. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Vós sois vestuário para eles e elas são vestuários para vós. E ele aqui, o homem traduz, escolha, vocês são calças para elas e elas são calças para vocês. Ele não entendeu a metáfora aqui neste versículo. Como é que uma mulher é vestuário para o marido, como é que o marido é vestuário para a mulher? Da mesma forma que o vestuário nos cobre as partes íntimas, então o casal também deve se cobrir, quer dizer, mutuamente. O marido deve ser cobertor para a mulher e a mulher cobertor para o marido. Isto é, o segredo conjugal não deve sair cá para fora. Mas hoje temos mulheres que põem tudo do marido no Facebook e vice-versa. Onde é que está aqui hunna libasul lakum wa antum libasul lahun? Os segredos conjugais são sagrados, não podem sair. Sob qualquer forma, não pode. Aconteça o que acontecer, o Islamo proíbe isso. Mas hoje os casais discutem fora para toda a vizinhança ouvir que estão a discutir. E para os vizinhos saberem que, olha, ele tem um vocabulário obsceno, mashallah, de invejar. Mas não é assim. Então, isto para dizer que, estimados irmãos, este é o nosso desafio. Nós não temos outra forma de defender este dini, levar este dini avante, senão com o conhecimento. Precisamos estudar, precisamos investir no conhecimento. As pessoas devem estudar. Temos que criar cultura geral. As pessoas têm que ler tudo, conhecer o mundo à sua volta, o que acontece em outros quadrantes. É preciso conhecer e saber aplicar o que é que o Islam nos diz. Como é que nós devemos agir como muçulmanos? Temos que fazer isso, estimados irmãos. Então nós vamos parar por aqui, insha'Allah ta'ala, para continuarmos na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.